normalidade. E eu vou citar alguns nomes pra vocês acreditarem. Pé de pato, caboclo no cantilope, passaram por lá. Somente pra matar. Somente pra matar. Eles apavoraram as ruas noturnas de São Mateus. Pequeno e pobre e humilde, mais um bairro meu. E lá não há conforto. Existe fome, miséria, morte, muquipo. Somente supor que esses tempos espalhados por todos os lados. Por todos os lados. E as crianças não são mais crianças, são drogas.